dia! Aqui é a casa da Alexandrina? Da casa de Guibá. Ela pode me atender? Ei, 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 ei! Cadê você, Lilica? Cadê você? Cadê você? Tá duro! Hoje, tá duro? Hoje tem um porteiro diferente aí, Alexandrina. Tem um mini porteiro! Mini porteiro! Mas tá com defeito aí o mini porteiro. Ah, agora sim! Olha lá, ó. Hoje tem um mini porteiro! Mini porteiro! Tulipa, entra! Vamos ver se nós conseguimos entrar com essa. Oh, essa entrada tá muito boa, epa! Venha, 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 correndo! Ele adora, olha a cara dele, ó. Vamos lá. Eu ajudo a minha vovó, que legal, ainda apareço no YouTube. Ah, peraí. Tá feliz, Murilo? Tá! Peraí que eu tenho que... Tem mais coisa ainda, né? Aqui, ó. Iba! Eba. Cadê ele? Eba, eba, eba. Eba, bebê, bebê. Cuidado com o choque, hein? Não, não fala isso não. Choque aqui é mais forte do que na Bahia. O que a gente vai precisar? O que a gente vai precisar? Cortar, lavar a laranja. Lavar. Deixa eu lavar aqui o liquidificador. Eu vou lavar a laranja. Gente, ele adora ajudar, olha só. Eu vou lavar a laranja. Lava a laranja. Alexandrina, você tinha que arrumar mais coisas pra esse menino fazer, porque ele adora ajudar. Olha, lava a laranja aqui, que eu já tô lavando as outras coisas aqui. Eu vou levar ele pra minha casa pra me ajudar lá a capinar. Você sabe pegar na enxada, Murilo? Ele nunca nem pegou, nem sabe o que é enxada. Eu sei sim. Você sabe? O que é enxada? Eu não sei o que é enxada. Eu só sei que é aquelas coisas afiadas que as crianças não podem. Que as, coisa fiada que as crianças não podem. É. A definição Chega dele a é ótima. Deixa eu secar aqui, Murilo. Pra não ir a água sujinha da mão. Eu acho que a gente podia apresentar a enxada pra ele hoje, né? Vamos lá, mostra. Depois a gente vai mostrar. Enxada, sabe como que é? Quando a abelha vem e pica a sua mão, ela fica inchada. Né? Não, mas outro dia a abelha picou na orelha dele. Aí que ficou. Ficou inchada. Teve que tomar remédio. Aqui, ó. Agora você vai cortar a laranja assim, ó, tá vendo? Tá, tá. Aqui, você corta. Uhum. Corta só a laranja, viu? Só a laranja, não corta os dedos, não. Tá. Assim, ó, você corta a laranja assim. Tá. Ah, vai assim? É, corta aí sim. Tem certeza? Eu acho que eu não vou conseguir não, hein? Vai sim. Eu tô com... força. Força. Isso. Claro que vai conseguir. Mais aqui em cima. Mais aqui. Cuidado os dedinhos. Essa, é que essa faca é enorme pra ele, né? Podia ser... mas eu quero cortar sozinha. Não, deixa eu achar outra faca aqui. Que é, eu acho que uma pequena, é. Tá muito grande. Ah, essa daqui, ó. Essa daqui. Essa daí não corta. Vai, corta aqui agora. Esse daqui. Vai cortando que eu vou pôr aqui dentro, vai. É, mas, ah, mas ele foi bem no lugar duro. Isso, agora corta essa outra parte. Tá. Essa daqui não vai cortar agora não, tá bom? Aí você vai bater isso aqui com o quê? Com óleo e dois ovos. E leite? Não. Leite não. Leite depois. Cadê os ovos? Os ovos tá no seu nariz aí. Ovo de duas cores. É. É caipira, hein? Custou R$20 a dúzia dali. Sério? É. Ovo caipira. É, mas é porque é melhor, né? Eu te... Aqueles ovos brancos eu tenho nojo daquilo, sabia? Você sabe que outro dia eu tava pensando isso, de comprar desse daqui pra eu comer? Pode comprar, que eu acho que é mais saudável. Uhum. O outro vem com hormônio, antibiótico, não sei quanto. É. Aí eu vou quebrando aqui os ovos. Você vai quebrando aí os ovos? Oh. Eu vou cortar agora desse jeito. Pra isso, isso. Pode ser. Vai cortando. Olha, esse é ovo azul. Ovo azul. E dentro é amarelo? Dentro é amarelo. Ah, é mesmo? É. Mas olha que engraçado. Azul com amarelo não dá verde? Dá. Ué. Como que eu... cortou o dedo? Não. Ainda não. Tá. Ainda não. Ainda não. Eu vou ficar quieto aqui, porque eu não quero dar palpite. Oh, cuidado. Não, pode pôr... Agora corta só essa daí e já põe tudo aqui pra bater. Tá. Agora, olha. Quantos ovos, Alê? Dois. Dois ovos, uma laranja picada. Opa. Pronto. Você alcança? Eu alcanço. Então vai. Ele é grande. Nossa. Ele é grande? Ele é... Ó, grandão, agora ó. Agora o óleo... A boca dele é grandona. A boca é.
A boca, porque é a boca da vaca? O óleo, eu posso colocar o óleo? Pode. O óleo você põe aqui assim, ó, uma tampinha dessa. Tá. Só isso? Só. Não pode pôr muito. Nossa, então é... Olha. Quanto que é isso aí, essa tampinha? Isso aqui... Vai lá, põe aqui, Murilo. Põe aí. Jute. Isso. Uma tampinha de óleo. Isso aí dá o quê? Agora... 50 ml de óleo. É? É? É, eu acho que é isso mesmo. Só isso? E só vai isso. Manteiga? Não, não vai manteiga. Esse bolo tem pouco óleo, engraçado. Não, não pode pôr muito, porque acostuma que ele fica muito oleoso. A xícara não tá aqui. Eu vou ter que pôr... Ô, Alê, você sabe que eu acho que isso era uma xícara de café de óleo, né, não? Mas isso aí dá uma xícara de café de óleo. É, então, mas as pessoas que vão aprender a fazer receita, elas têm que saber quanto que é, né? Então, mas aqui, ó, vou mostrar que pode ser uma tampinha dessa. Tem medida? É, aqui, ó, é uma tampinha dessa cheia aqui. Ah, tem medida, é. Agora que eu vi. Entendeu? Ah, mas será que todos os liquidificadores têm essa? Todo liquidificador tem essa tampinha aqui. Nossa, que interessante. Essa aqui é uma medida. Tá. Entendeu? Entendi. Agora, a xícara não era essa, era uma bacia. Essa aí vai pegar só a casquinha. Essa daí é só a casquinha pra pôr em cima do bolo. Vamos ver aqui. Tá gostando, Murilo? Tô. Agora tá, né? Que você tá participando. A Alexandrina fica peito. A farinha? Eu vou colocar. Ah, não, Ale. Não, tem que ser. Você não tem? Tem que ser a xícara. Vamos mostrar com a xícara certa. Vamos lá em cima. Lá em cima? Eu vou lá em cima buscar uma xícara. Então tá. Outra xícara. A gente vai. Isso. Quer que eu vou lá pra você? Eu pego lá. Não, eu vou. Você quer... vai fazer a caminhada, eu vai lá. Eu vou. Pra casa agora eu vou. Pó, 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 pó. A casa agora eu vou. Aí, a vovó chegou. Cheguei. Finalmente. Ele esqueceu meu nome, você acredita? Finalmente. Olha o que, é que ele fala. Olha. Coisa de pobre. O nome dele é Chico Abelha. Chico Abelha? Ok, uma xícara. Aqui o açúcar. Uma xícara de açúcar? É. Uma, né? É. Ainda bem que é uma só. Vai lá, Murilo, ajuda nós. Uma xícara de açúcar. Agora vamos. O que mais? Esse bolo agora... é muito fácil. Tá muito fácil. Eu acho que até uma criança pode fazer. Mas tem uma criança fazendo o bolo? É, né? É. Mas vamos cuida, tirar olha. Isso daqui. Mas crianças peçam pros seus papais. Não pode criar. Não pode fazer por... sozinho, não. É. Peraí, deixa eu lavar aqui. Vou tirar daqui. Próxima etapa. Qual que é a próxima etapa? É não sei, ela que sabe. A próxima etapa é bater isso aqui, ó. Ah, vai bater? Eu posso. Eu quero bater. Vai, liga. Aqui, ó. Liga. Aqui. Liga no 220. Ele consegue? Caramba. Consegue. Qual que é o número? Agora, peraí que eu vou ligar. Não, eu quero... Não liga agora, porque se, deixa eu ver se ele encaixou direito aqui. Encaixou? Encaixou. Agora aqui, peraí, deixa eu secar minha mãozinha pra não tomar um choque. Um, dois e... A emoção. Agora liga. A emoção. Liga. Qual que é o número? Pra cá. Bem pra cá, pra baixo. Come pura, você tá... Não? Nossa, é pra que nem agora. Mas eu duvido que você não comia quando comia. Era criança. Ah, lá então, por que ele não pode? Comia muito mesmo. Você dá comida pra ele aqui? Bastante, Alexandre? Eu dou. Dá? Você tá com fome, Murilo? Ah. Ô, Murilo, você devia experimentar aquele mingau que a avó fez. Nossa, não pode lamber as coisas assim. Agora... O próximo passo é... Não, o próximo passo é pôr o trigo agora. Na eu vasilha. Quero pôr o trigo. Não, mas tem que medir. É tudo, agora tem que medir. Tudo medido. Aqui, ó. Você enche essa quantas xícara. Quantas xícaras? Duas? Duas. Duas xícaras de trigo. Muito trigo. Duas xícaras bem cheias, né? Parece uma massinha. Parece talco. Põe aqui. Agora... Calma aí, deixa eu... Não, mas eu ainda vou pôr mais. Tem mais, ô filho. É, aqui, ó. Tem problema se grudar um pouquinho. Olha lá. Eu acho que precisa três,
3 xícaras. Não, só é 2. Tem certeza? Absoluto. Eu vou amassar aqui um pouco. Não, só acerta assim, ó. Tá, pronto. É tão, é tão macio o trigo. É. Eu queria saber... Agora vamos ver se... Se já bateu certinho. Aí você joga aí dentro? É. Aí. Não pode bater aqui, porque... Você não vai esquecer o fermento, né, Alê? Não, não, eu tô lembrando. Se ficar um pedacinho de laranja, é gostoso, né? Eu acho que é bom também. Eu vou. Olha, deixa eu ver. Então põe. Eu que faço, eu que ponho, eu que sei. Ele é um bolo pequenininho. Vai ser pequeno, é? Ele é pequeno. Essa forma aí vai ser até grande pra ele. É. Né? É porque é pra criança pequena, né? Tem que pegar bem. Faz o bolo pequeno. Tem que aproveitar bem. O Murilo, olha pra câmera. Aí, dá um sorriso. Joga um beijo, pessoal. Ah, mamãe. Isso, vai mexendo aí. Aqui pelas beiradas aqui, ó. Tá. Aqui. Deixa eu mexer. Isso. Deixa eu mexer. Enquanto isso, eu vou pôr um pouquinho de trigo aqui. Ah, tá. Vai untar, quer dizer, vai enfarinhar a forma. É. Parece tipo uma massinha agora. É. Aqui assim, você roda aqui assim. A gente pode mudar a receita. Vamos fazer massinha para fazer bichinhos. Oxi! Abelhinhas, oxi. Cachorrinhos, galinhas. Aqui. Esse daqui eu jogo aqui dentro, ó, também. Para não jogar. Olha, é só isso? Só isso. Acabou? É o leite. Falta o leite. E o fermento. Eu vou colocar leite. Não, mexe aqui logo. Tá, mexe bem para unir bem a farinha. É quanto que vai? Uma xícara de leite. Uma inteira? É. Vou trocar de mão. Cansou? Segura. Eu cansei a outra mão, agora... É, não deixa cair isso aí, não. Não, porque nossa senhora. Agora eu vou pôr o fermento. Uma colher... Nossa, só? Eu quero. Vai crescer muito. Peraí. É uma colher cheia. Deixa eu ver. Isso, põe aí dentro. Tá bom. Agora vai. Segura. Tá vivo. Segura com essa mão e vai mexendo com essa. Vamos lá, nós dois. A batedeira humana, Murilo e Alexandrina. Conheçam a nova dupla da cozinha. Eu vou pôr o leite. Ele leva a sério, olha lá. Menino sério. E ele vai ser um cozinheiro, né, Murilo? Uh-huh. Você vai ser chefe de cozinha? Aham. Uh-huh. A língua dele. Aham. Uh-huh. Uma xícara de leite. Peraí que eu vou... Enquanto isso, vá mexendo aí. Não deixe bater aqui. Segura. Que eu vou acender o fogo. Ah, o forno. Forno pré-aquecido. Isso. Quantos graus, Alexandrina? Hã? Quantos graus? Ah, esse forno aqui nem grau não tem. não tem mais grau. Não tem. Acende o fogo, então, acende, né? Acende o fogo. O negócio é acender o fogo e rezar pra esquentar. Isso. Pronto. E rezar que o gás não acabe. Que o gás não acabe. Você sabe o que faz tempo. Você não compra botijão, né? Eu tô esperando esse gás acabar e ele não acaba. É. Tomara que não seja tomara hoje. Tomara que não seja hoje, né? Pelo amor de Deus, viu, fogão? Tá ali fora o gás? Não, tá agora aqui, acabou, né? Que eu coloquei. Não, é aqui, não é? É, aí. Deixa eu ver. Acho que ainda tem um pouco, sim. Eu acho que vai dar, sim. Vamos lá. Deixa a vó ajudar pra você não derramar, tá bom? Põe agora. Ele tira quer pôr a mão, né? Ele quer pôr a mão. Ele quer. Isso, põe. Põe. Pip. Agora eu acho que vai estar macio. Pra eu conseguir. É aqui? Não sei, o cara tá buzinando. É, com certeza. Passou não, não reto. É aqui, não. É um bujão de gás que tá ali. Era gás? Eu acho que é, mas é aqui não. Eu acho que ele buzinou pra ver se era aqui, né? Não. Mas ele pode deixar aqui, né? A gente não acha ruim, não. Né? É. Mas... Olha vamos só. Vamos lá, vamos nós dois. Devagar. Você tá indo rápido, tá? É porque agora ele é mais forte que você. Eu acho que eu consigo ir sozinho. Vai, então vá, sozinho. Murilo, você, pelo amor de Deus, não me derruba isso aí. Não, eu tô segurando. Derrubar, não. Agora aqui eu tô segurando. Pra cá, sim.
Eu sei. É, pra não desandar o bolo. Só pode mexer pra um lado? É. Diz que não é bom mexer dos dois lados. É. Agora deixa a avó amassar aqui, peraí. Tá, amassa. Que a avó tem há anos de experiência, olha lá, olha lá. Aprenda com a avó como que é, ó. Assim, ó, você bate assim. A batedeira humana. Puxa, como minha avó é legal, ela deixa eu fazer junto com ela. Agora ele quer quer porque quer, né? Agora eu já posso mexer? Já. Agora tá fácil. Tá fácil, agora tá fácil. É, porque a avó deu um adianto aí. Vamos pôr aqui. Tá na hora? É na hora. Tá na hora, tá na hora. Agora eu vou. Opa, vai lavar, né? Não, depois eu lavo. Põe aqui. Não, a colher você vem, segura aqui com as duas mãos. Segura. Deixa eu ir do lado daí, peraí. Peraí que o Chico vem. É, acho que tem que ser desse lado aqui. Vai lá. Vai lá, Murilo. Vamos lá. Mas tem que aproveitar bem. Eu vou deixar você aí que eu vou ralando uma laranja, tá bom? Ah, agora é pra botar as casquinhas? É. Ah, já que nem. Você sabe que eu fazia isso assim com os netos do Zé Moreira também. Você fazia? Você ensinava? Eu ensinava, é. Você gostava? Eu gostava. Olha só. Nossa, eu gostava. Você devia dar aula pras crianças, Lê. Pronto. Não, tem que tirar mais. Tem mais, filho? Tem que aproveitar bem, ó. Tem muito aí, ó. Nossa, aqui tem muito. Aprenda com a sua avó. Tem que aproveitar bem, ó. Não pode desperdiçar. Ele só falta que mergulhar ali dentro do Aqui, ó, você tira com esse. Aqui se chama pão duro. Opa, posso colocar no forno? Pode. Mas peraí que eu vou ralar umas laranjinhas aqui em cima, tá bom? Uma casquinha de laranja. Eu posso tentar? Ralar? Aham. Ah, ralar eu acho que é melhor não. Eu acho que não. Porque você vai ralar seu dedo. Vai ralar seus dedos, peraí. É porque corta muito. Ralar, rala aqui assim, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Não é fácil, Murilo, isso aí. Não é? Oh. Não tá caindo posso, nada. Será que eu posso tentar devagar? Não, porque senão vai demorar e dá o tempo dele pôr pro forno. Olha aí, tá vendo? Ele tá louco pra pôr a mão. Quando ele não põe a mão, ele fica doido. Eu quero pôr a mão. A minha avó não tá deixando. Aqui, ó. Agora eu deixo você pôr lá no forno, tá bom? Mas tem que ter cuidado. Eba! Ele remenda não, tá dando a vida andando. Eu dei tanta risada. Assim, ó. Como que é? O jeito dela andar? Ela anda assim, né? Vamos lá, Murilo. Forno? Forno! Vai lá, vamos botar essas casquinhas, vou mostrar como ficou. Olha aí, ó, todo pintadinho. Vamos lá. Peraí, segura. Você tá filma daí? Tá filmando, Chico? Dá pra filmar. Tá filmando, Chico? Tá filmando. Na, olha. Tá quente. Tá, vamos lá. Não encosta perto. Vamos. Vamos lá. Isso. Agora fecha. E aí, Ale, quanto tempo? Até ficar pronto. Porque eu não sei o... Você não sabe a força do gás, né? Eu não sei a força do gás. Se ele vai ter gás pra chegar até o final. Eu acho que vai. Não me decepciona. Tá bom. Então, até daqui a pouco, gente. Até daqui a pouco, nossos gente. Nossos comerciais. Vamos pros comerciais. Aqui. Tchau. Olê. Não tá na hora de não olhar o bolo? A gente não, já, não a gente... tá bom ainda não. Como você sabe? Eu vi. Já passou uns quase 40. Não, mas 40. Ele tá branco. Ele tem que ficar moreninho. É? Não é branco assim que nem você. Da cor da sua pele? Agora é o Chico. Ah, olha o Chico aqui, ó. E... Todo mundo. Você sabe. Lembra que você botava o chapéu assim? Lembra? Já viu no vídeo, né? Esse é o Chico! Chico Maribondo. Ele pequenininho lá. Ô, Chico. Oi. Depois vamos brincar? Vamos brincar, sim. Só que eu tô tentando ver aqui. Pode abrir, Alê? Você... Pode. Pode, mas não tá bom. Eu não vou comer comigo. Será que esse bolo fica moreno? Ele fica. Ele, o cheiro dele também, né? O cheiro dele tá gostoso. O cheirinho dele tá muito bem. Não amassa o chapéu do Chico. Não, mas meu chapéu é amassado mesmo. Bom, então a gente tem que esperar mais um pouquinho ainda, né? Ô, Chico, vamos brincar. Vamos na horta. Vamos na horta tirar foto.
Vamos. Vamos lá. Eu quero tirar foto. Você que vai tirar foto? Eu quero. Ah, mas não, agora você quer. Não. Aquela hora você não quer. Deixa eu primeiro eu filmar, depois você tira. É. Tira foto eu com a sua avó. Então é isso que eu quero ver. Vamos lá. A Lilica tá tão comportada, né? Olha lá como ela tá comportadinha. Não dá muita bola não, porque senão ela... Ela pula na gente, né? Ela acaba com o comportamento dela. Olha o que ela fez ali, que eu já xinguei ela. Ah. Arranhou a minha parede. Gente, como tá linda essa planta ali. Nossa, tá. Tá muito bonita. É muito linda. Muito. Olha essa folha aqui, ó, com a flor rosa. É, tá linda mesmo. Ela é linda igual a dona. É isso. Eu não falei isso pra, não, pra você não ficar muito convencida. Mas olha que lindo aqui, olha. Nossa, ela tá... Isso não cai, né? Não, não. não. Tem uma que cai. Tá. Não, ela cai. Ela cai? Ela cai. Ah. Olha lá no vaso como ela caiu. Ai, vai ficar lindo. É, ela vai cair aqui, ó. Tá molhado, ó. Tá aqui embaixo. Eu acho que é a chuva, Murilo. É. É. Ô, Chico, você... olha a pimenta. A pimenta. Olha. É essa pimenta aqui? Que pimenta? Aqui. Eu tô querendo descobrir que pimenta. Não sei. É, ah, que pimenta é? Bota na essa? Boca e veja qual não, é. Não, é uma pimenta verde. Eu sei por quê. Por quê? Por causa que ela não tá boa. Isso, não tá madura. Então, não tá madura, mas eu boa, quero ela já dá pra usar, nome sim. É essa aqui, pimenta é eu essa. Acho que é pimentona. Pimentona. Você é o pimentinha e ela é pimentona. E ela é pimentona. Olha que linda a horta, gente. Olha aqui os alfaces da vó. Isso aqui não, não é alface. Isso aqui é chicória. Isso chicória. Aqui é... Não, isso aqui é mostarda? Não, não é chicória. Alface. Você chama de chicória, é isso, Ale? Não é chicória. Não é mostarda. Não. Então é a selga. A selga. A selga. É a selga. É a selga. É. Olha aqui. Salsinha. Olha aqui embaixo. Salsinha. Olha aqui embaixo. É o seu esconderijo aqui embaixo? Não. É o quê? É um mundo. É uma horquinha aqui embaixo da mesa. Cebolinha, cebolinha, mais salsinha, alface, hortelã. Alface. Como é que chegou aquele hortelã ali? Eu coloquei uma mudinha ali e ela foi que foi. Mas... Isso é tudo é preguiça de se abaixar, é? Ah, o que você sabe, não é preguiça. É que eu tô adorando fazer a horta assim uma alta. Joaninha, é. Uma joaninha! Cadê a joaninha? Aqui, ó, vermelho. Onde, aonde, aonde? Aqui, ó. Que lugar? Ai, aqui, vamos filmar joaninha. Ela. Vamos aí, filmar. Ó. Muitinha. É, eu tô adorando essa horta. Mais assim, uma! É, elas visitam minhas elas filhas. Vão, elas estão almoçando. É, olha. Você não almoçou? Elas estão almoçando olha. Também. É, ali, vamos lá. Eu queria ver mais uma joaninha. Caça que deve ter. Acha, procura aqui. Ih, os coentros, olha, coitado. Então. Eu vi uma borboleta amarela. Ali atrás. Então, plantas. Aí os coentros. Que é, que não vai. O coentro vai. Nessa época não vai. Não, não vai. Oi. Oi. Não tá atrás daquela árvore ali, ó. Tá. Se ela vier aqui, a gente filma ela. Aham, ela é bem linda. E a banana, Lê? A banana? Eu comi aquela banana que você me deu. Tava uma delícia. Você comeu? Comi. Olha, eu tirei um cacho essa semana ali. Ah, você tirou? Tirei o dali. Tá amadurecendo? Ah, ele tá debaixo do fogão? Não, aquele debaixo do fogão eu ganhei. Ah. Olha, pode entrar aqui? O Valdomiro... que é? Ah, a couve que eu te dei. É. Ah, ela pegou, né? Pegou. Vamos... Mas só que ele plantou aí, eu disse, não era aí que era pra plantar, Cris. Ah, mas eu acho que ela vai. Não, mas eu ela sei é que forte. Ela vai, mas é por causa do... Ela vai, mas não sei se ela volta. Claro que ela volta. Não sei. Cumari. Cumari. Ah, é. Cumari ou gambari? Cambari, cumari. Cumari. Ah, a borboleta! Alô, cadê? Cadê? A borboleta amarela ali, ó. Tá voando? Ali, ó. Tá parada? Tá parada ali, ó. Não tô vendo. Ah, tô vendo lá em cima. Vamos ver se eu consigo pegar ela lá. Vux, te peguei. Borboleta amarela. Obrigado, Murilo. Que já nada. Tá aqui. Você vai ver no filme agora. É. Olha aqui, ó. Ele tá a cara da Loi, né? Ó o galinho, é. Ó o galinho. Um caju aqui um dia. Ah, olha só, tá dando flor. Então, tá com flor. Será que mas, vai? Mas eu acho que a terra não ajuda não. É, aqui não é muito o clima dele, mas quem sabe, né? Olha o feijão de corda. Não, tá trepando. Tá. Nossa, tá lindo o feijão de corda, hein? Tá.
Olha o pé de siriguela. Onde? Aí, siriguela. Ah, atrás de mim aqui. É. Cuidado aí, Murina. Ali tem orapunobre, olha lá como tá bonito. Olha, gente, você plantou outra orapunobre ali? Eu planto na roça. Mas pra quê? Mas você come tanto assim dela? Eu gosto de ter ela. Você gosta de ter por quê, assim? Porque parece que é bom. Olha uma abobrinha. Ah, abobrinha, que linda. É. Ali eu plantei hortelã. Não, porque eu gosto de ter as coisas plantadas. Vamos ver o bolo, então? Vai. Que agora tá cheirando. Ixi, eu acho que vai ter que... Pode deixar, não tem problema. Ah, não, eu tenho dó de entrar aí com... Não, menino, depois eu limpo, porque eu não vou tirar a minha, não. O chão tá muito frio. Lilica tá muito adulta, né? É. Ela fica bem na dela. O bolo tá pronto! Acho, ó, pelo cheiro. Você sentiu o cheiro, não foi, Alê? Eu senti o cheiro. Eu sabia também. Vamos ver. Ô, Murilo, não é você que vai tirar, não, porque isso aí é perigoso. Tá muito quente, Murilo. E... Eu sei, eu não vou tirar o bolo. Eu quero... Ô, Murilo, sai da frente pra eu filmar. Obrigado. Tá pronto. Ela sabe da maior. O que aconteceu? Acabou o gás? Com certeza. Acabou? Acabou na hora certa, então. Acabou o gás? Acredito. Acabou na hora certa, Lê. Ah, mas ele tá moreno. Não, nem vem. Não, ele tá bom, mas é... Alexandrina, nosso santo é muito bom. Engraçado, cara. É. Só deu passar o bolo. Deu passar o bolo. Fritar o ovo. Então. Uau. Fazer o arroz. Você já desligou? Já, não. É, então assim, desliga. Desligar, né? É. Mas acabou assim. Deixa acabar a receita, nós vamos experimentar o bolo. Você vai comer o bolo. E aí eu tenho que brincar. Daí a gente brinca um pouco, tá bom? Peraí. Acabou na hora certa. Vamos lá. Peraí. Um, dois e... Oh, saiu! Já vamos lá, peraí, Murilo. Peraí. Primeiro tem que acabar esse bolo. Peraí, Murilo. Gente, isso aqui é um... É o bolo do Murilo! Olha lá, bota só na sua cara. Oh, vai lá, segura ele. Segura. Segura ele. Segura. Segura, não deixa cair, não. Pronto, é. Legal. Agora vamos virar ele, peraí. Assim. Pronto. Pronto. Vamos comer, Murilo? Bora! Mais quente, assim? É? Vamos esperar esfriar um pouco, né? Precisa esfriar? Precisa, como que ele vai comer quente? Eu não gosto de quente. Não gosto de quente? Bolo quente. Então tá bom, então vamos brincar de pega-pega, vou filmar nós. É, daqui a pouco ele esfria. Vamos brincar de pega-pega? Deixa eu lá. Não, vou filmar você correndo. Quem pega quem? Eu pego você? Uhum. Pera aí, então. Eu pego, sim. Ah! Cara, ele escapa mesmo. Ele é esperto. Isso é liso. Isso é liso e guardiã. Uhum. Ah, você ganhou então. Isso é essas pernas, não. Perna de coelho. Essas perninhas aí. Lilica. Murilo, você ganhou. Você corre muito. Você tem que dar uma chance pra mim. Tá, vou ter essa maçã. Quase que eu peguei, hein? Quase. Quase que eu peguei. Peguei! Peguei! Tá, pegou. Vamos lá, Lê? Vamos lá. Esfriou? Esfriou. Nós esquentamos. Não tá muito frio, mas tá frio. Tulipa!
Esse... Tulipa? Vamos lá. Vamos lá. Vamos. Vai comer na mão mesmo? Não, eu vou pôr no prato, eu vou pôr aqui na mesa. Bonitinho. Não, por mim come na mão mesmo. Não. Yeah. Não coisa mesmo. Cuidado, não deixa ela coisar, que ela tem vergonha. Ó. Aqui, ó. Nossa, comeu o almoço, tá voltando tudo já. Aqui também você acabou de comer, foi correr. Só quero pensar em bolo. Hã? Só quero pensar em bolo. Você só quer um pedaço? Eu quero dois. Não, mas... Eu quero dois pedaços. Não, primeiro come um, depois come o outro. É, então eu não vou comer dois. Tá bom, você come dois. Olha que lindo, olha. Tá vendo? Não, dá pro Murilo esse aí. Eu não aguento comer esse aí, não. Hã? Não dá, não cabe. Toma. Tem uma turma querendo Senta sair. Ali, ó. Senta aí. Uma turma querendo sair. Tem uma turma querendo sair. Tulipa. Eu quero metade desse aí que você deu pra ele. Você vai comer também? Hã? Você vai comer também? Eu vou. Mas um pedacinho também. Eu não consigo comer. Tudo. Então me dê. Então, dê pra mim, eu como. Ele tá com... Ele tá com bucho. Com a barriga cheia, bucho cheio. Tá com cheio. Eu sou. É porque você tá grande. Ah, você não quer. Você não, toma isso daqui. Então. Eu só como tá com um bolo pequeno. Cortado. Ah, tá. Você não consegue cortar. Menino. Olha que delícia. Tá bom, Murilo? Aprendeu a fazer? Não, senta ali. Na mesa não aguenta. Senta ali. Tá bom. Põe a cadeira pra cá. Eu quero um pedaço igual dele. Olha aqui, o seu. Não, mas me dá um desse aí, é. Um pedacinho. Não, da casca. Esse aqui. Esse aqui tá lá. Esse é meu prato. Não. É meu prato. Toma, seu. Toma aqui. Tá bom. Tá gostoso. Bom? Ficou bom? É. Não tem muito açúcar. Não, eu gosto. Tem gosto de laranja. Pois é. Que delícia. Quem fez o bolo? Murilo. Eu sou o mestre. Você é o mestre? Já se acha, né? É o mestre. É mestre? Olha, quem que é mestre é aqui, ó. Você é o aprendiz ainda. É. O Ale tava muito bom. Uhum. Comei isso aí com sorvete de creme, sorvete de morango, ia ficar uma delícia. Tá uma delícia o bolo. Você não quer mais, Chico? Não, tá bom. Nossa. É, só pra provar mesmo. Não falando, tudo faz meu cabelo. Eu não vou comer a casca não, porque eu não vou. A casca é o mais gostoso. É. Mas eu não vou de casca. Nossa. Gente, então é isso aí. Muito obrigado. Obrigado, Murilo, de ter chamado eu pra filmar aqui. Mas que não sai da mesa. Tchau. Dá um beijo na avó. Não, eu quero um beijo de verdade. Não. Você tem que chegar nela e beijar, filho. Aê, lindo. Obrigado, tchau, gente. Tchau. Um abraço. Chico. Oh, tchau. Tem que voltar? Não, mas já acabou o vídeo. Eu vou embora. Já acabou o vídeo. Só brinca mais um pouquinho. Muito prazer conhecê-la. Só brinca mais um pouquinho. Tá bom.